Simplesmente, a Nath e a Isa lançaram o vídeo que eu tava doida pra assistir. É uma fofoca barra polêmica que já saiu faz um tempo, né? Que é sobre Ellen DeGeneres. Mas até hoje eu não sei de fato tudo o que aconteceu. E elas sempre fazem um material muito, muito organizado, muito bem apurado. Então, vamos de react. Inclusive, eu estou fazendo esse react, eu nunca falei com as meninas, mas assim, gente, eu espero que esteja tudo bem fazer esse react. Se em algum momento vocês tiverem algum problema, chama na DM que a gente para. Eu vou entrar em depressão chat também, mas tudo bem. Vamos lá. Nath e Isa, vou deixar o link aqui na descrição, tá? Pra vocês se inscreverem no canal dela também. To you not being pregnant. If you're not pregnant, then oh, we should... my goodness. I can't believe it. Mariah Carey is opening up about this uncomfortable 2008 appearance on The Ellen DeGeneres Show. The clip of Ellen trying to pressure the singer into drinking champagne as a way to offset pregnancy rumors recently resurfaced on... Peraí, vocês entenderam o que aconteceu, mano? Ela falou, ela tava... Bom, vamos lá. Pelo mínimo de contexto que eu peguei aqui. Vocês sabem que eu sou boa de ver as coisas sem contexto. Ela queria saber se a Mariah Carey tava grávida ou não. A Mariah Carey claramente não queria expor. Então ela serviu champanhe e falou: se você não tiver grávida, então não tem problema a gente beber champanhe. É isso? Let's toast to you not being pregnant. Vamos brindar você não estar grávida. Se você não está, vamos brindar. Entendi. Tá, porque se ela tiver grávida, né? Tipo, não é recomendado mulheres grávidas beberem bebida alcoólica. If you're not pregnant, then... Cara, que situação. Não, beleza. É, tá. Foi uma situação desconfortável aqui. Recently resurfaced on Twitter. You turned 30. I did. E afinal, ela tava ou não tava grávida? Ela bebeu ou não? Assim, já que estamos aqui, vamos pelo menos ter a fofoca completa? Só pra eu saber. How was the party? I wasn't invited. Ah, essa aqui é um clássico, mano. Actually, no, that's not the truth, Ellen. You were invited. This TV producer is speaking out on camera for the first time. Essa foi fora da cota 50 tons de cinza. Ela fez um expose de ali ao vivaço mesmo. Falando que a Ellen foi sim convidada pro aniversário dela e ela só, tipo, meio que não apareceu. Aí ela tava grávida, ela perdeu o bebê? Tava na primeira semana de gravidez? Cara, isso foi muito indelicado. Isso foi muito indelicado. About what it was like working for Ellen DeGeneres. Toxic, phony, hypocrite, liar. That's what she is. If you're watching because you love me, thank you. If you're watching because you don't love me, welcome. Fala com a gente, igual eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? E eu sou a Jazby. Hoje a gente veio falar sobre a queda da Ellen DeGeneres. Time dos Estados Unidos. Por trás do maior programa do Daytime dos Estados Unidos. Todo mundo conhecia a Ellen DeGeneres, seja pelo seu corte de cabelo ali, inconfundível, seja pelas cuecas, seja pelas dancinhas do seu programa. Pelos antes sustos. Mesmo do TikTok ela já fazia ser popular. Ou seja pelas entrevistas lendárias que ela deu pra gente durante 19 temporadas do seu programa com as nossas celebridades preferidas. Todo mundo conhecia Perfeito. A Ellen, todo mundo gostava da Ellen. Só que aí houve um exposed no Twitter em 2019, 2020, que acabou e começou a manchar que era até então uma carreira ilibada. Nós estamos Sim. nessa vertente aí contínua aqui no canal de expor pessoas e de falar de coisas que aconteceram alguns anos atrás que o grande público não via nada demais, mas que hoje com o conhecimento que a internet nos deu, as pautas nos deram, a gente vê que era bastante problemático. A gente... É, inclusive eu vou pausar aqui pra falar... Cara, eu fiquei muito triste quando eu vi esse exposed, quando eu descobri que a Ellen não era o que eu achava que ela era. E talvez, pra muita... Eu vi, na época, assim, comentários falando, tipo, nossa, vocês estão surpresos e tal. Sim, eu fiquei surpresa, porque, sei lá, gente, eu ainda caio nessa ingenuidade de achar que as pessoas são o que elas parecem ser, entendeu? E durante muito tempo, a Ellen DeGeneres, ela foi minha referência pra muita coisa, inclusive a minha referência como uma mulher lésbica disfem. Pra quem não conhece o termo, disfem é uma mulher que não performa... É uma pessoa que não performa feminilidade, né? Que, no caso, é onde eu me encaixo bastante, assim, no meu corte de cabelo, nas minhas roupas, no meu jeito. E durante muito tempo da minha vida, eu não tinha muito em quem me espelhar, sabe? E a Ellen tava lá, fazendo o programa dela com cabelo curtinho, usando terninho, tênis... E eu achava ela muito engraçada no programa dela. Não à toa ela era... Eu não sou a única, né? Não à toa ela era o programa de maior audiência durante o dia. E, enfim, ela era uma lenda, mano. Todo mundo adorava o programa dela, sabe? Então, cara, ainda tem toda a história de que ela fazia parte de uma sitcom. E aí ela se assumiu lésbica nessa sitcom. E depois disso, Hollywood fechou as portas pra ela. Ela passou por um período super difícil até ela ter o seu comeback.
né? E se tornar uma das maiores apresentadoras aí da televisão americana e o caralho. Então, tudo isso me fazia admirar demais ela. Eu acho que tem até vídeo antigo meu no canal falando que ela era uma das minhas inspirações e tal. Porque, cara, eu achava que ela se saía muito bem conversando com criança, conversando com gente muito famosa, conversando com a galera da plateia. Tipo assim, ela era uma inspiração pra mim em vários aspectos. E eu fiquei muito triste quando eu descobri que ela não era o que ela aparentava ser, né? Então, hoje vamos descobrir tudo o que rolou nesse Exposed da Ellen DeGeneres. Pra eu já ficar triste logo de vez. Todo mundo conhece a Ellen, né, gente? Ela é uma apresentadora, comediante, produtora e atriz norte-americana de 66 anos. E ela foi a head, a apresentadora do The Ellen DeGeneres Show por quase 20 anos. Gente, 20 anos é muito tempo, tá ligado? E além de tudo isso, ela casou com a Portia, né? Elas estão casadas há, tipo, muitos, muitos anos. Isso também era uma referência pra mim. Ela era casada com uma outra mulher e elas também não têm filhos, né? Não têm filhos humanos. Elas têm bastante bicho. Então, tipo, tudo isso pra mim, cara, me encantava muito. Foda, né? E ela começou a sua carreira exatamente como comediante. Ela fazia vários stand-ups e ela foi ficando cada vez mais conhecida porque a gente sabe, né? A gente conhece ela e a gente sabe que ela é muito engraçada. Ela nasceu em Nova Orleans, ela começou a carreira dela de comediante e escritora por lá, até que nos anos 80, anos 90, ela explodiu muito e se tornou aí uma das grandes faces da comédia norte-americana. Mas ela realmente explodiu com a sua atuação, gente, quando ela se tornou protagonista de um dos maiores sitcoms chamado Ellen. Era um sitcom da Disney, né? Do canal ABC, todo mundo era apaixonado por ela. Ela basicamente interpretava uma versão mais neurótica de si mesmo, né? Era uma mulher, dona de uma livraria em seus 30 e poucos anos. Só que ela sempre soube, obviamente, que ela era uma pessoa LGBTQIA+, que ela era lésbica. E ela escondia isso em sua carreira. Porque ela tinha medo que acontecesse exatamente o que aconteceu. Mas, obviamente, a heteronormatividade compulsória que a gente sofre enquanto sociedade heteronormativa. Então, ela falava no início da sua carreira sobre dates com homens. Ela já chegou até a fazer uma comédia romântica pra ir na sua carreira de atriz, só que ela sempre soube que ela tinha que trazer esse lado, expor essa verdade do coração dela, da vida dela pessoal, pra sua arte também. E ela resolveu quebrar, eu não vou dizer internet, porque não tinha internet na época, mas quebrar o mundo, quebrar os Estados Unidos, a TV. Quebrou a TV. Quando ela colocou um plot da história da Ellen verdadeira, ou seja, da Ellen lésbica na vida real, na sua personagem da série, ou seja, transformando a Ellen da série em uma mulher lésbica também. E isso não veio sem consequências, gente. Óbvio, né? Realmente quebrou mundo, ela fez história, um marco, tipo assim, uma das primeiras personagens principais de uma série a se assumir uma pessoa LGBT. Então, eu não sei o que a gente vai ver mais pra frente nesse vídeo, tá? Mas eu só quero dizer agora que, independente do que acontecer, que isso daqui que ela fez, abriu muitas portas, mano. E foi quando eu li essa história dela, de como ela se assumiu, tipo assim, me deu um... Eu lembro que na época eu senti um alívio de estar vivendo em outro momento, que era um momento um pouco mais... Ainda é muito difícil, né? Mas se a gente for comparar com quando ela saiu do armário, a gente tá vivendo dias melhores. Mas assim, essa história dela, eu fiquei muito encantada na época, porque, cara, ela teve muita coragem, assim, né, pra se assumir, encarar as coisas que ela já sabia que ela ia encarar, que ela passou um puta perrengue. Então, eu não sei o que vai ter mais pra frente nesse vídeo, mas eu só queria também abrir esse parênteses aqui pra falar que ela ter feito isso abriu muitas portas pra que outras mulheres lésbicas eventualmente pudessem também se assumir e estar na TV também, sabe? Quebrar logo esse tabu. Então, enfim, por mais escrota que ela seja, eu acho só que a gente precisa reconhecer isso daqui, porque pra nossa comunidade foi muito importante. Depois de um tempo, ela acabou sofrendo consequências, a série foi cancelada, ela ficou um tempo sem conseguir trabalhos, mas ela continuou batalhando dia após dia, ela não desistiu. E em 2003 foi quando ela conseguiu ali o seu show, né? Apresentar o seu show de Uno, chamado The Ellen DeGeneres Show. Ela acabou perdendo a sua carreira de atriz por causa do preconceito das pessoas com a sua sexualidade, mas 6 anos depois ela ganhou um rebranding que transformaria ela em algo muito maior do que ela era anteriormente. Ela basicamente se tornaria uma das maiores apresentadoras dos Estados Unidos e traria pra gente, ao longo de quase 20 anos, muitos momentos memoráveis da cultura pop. Ela é tão famosa, gente, que ela se tornou, acho que é a única apresentadora, comediante a ser host de todos os major awards da história, tipo, nossa, o Tony, o Oscar, o Emmy, o Globo de Ouro. Ela era uma
momento. Uhum. E juntamente... Apresentou tudinho mesmo, verdade. Inclusive, foi numa apresentação dela que teve aquela icônica selfie do Oscar, né? Juntamente com um programa de TV, como esquecer também que ela é a voz da Dory em Procurando Nemo. Caralho, é verdade. Então, ela trouxe o seu carinho. Eu não tenho muito isso, porque eu só assisti Procurando Nemo dublado. Mas eu já cheguei a ver legendado uma vez, por pura curiosidade mesmo, pra escutar a voz dela. Mas eu imagino que, pras pessoas que assistem um filme legendado, deve ser muito... Enfim, deve ser muito mais marcante, óbvio, né? Pra mim, não faz a menor diferença. Carisma ali, não só pra apresentar um programa de TV, mas também pra dublar um personagem que ficou marcado na história da Disney. Durante 19 temporadas, a gente viu a Ellen... Eu amo esse vídeo da Adele. Eu amo, eu amo, eu amo, gente. Cara, é porque a Adele também, ela abraça a brincadeira de um jeito e ela é muito dissimulada, mano, fazendo isso aqui. Esse vídeo é perfeito. Tá bom. Eu vou parar porque vai parecer que eu tô enaltecendo, como a pessoa vai tirar de contexto, vai parecer que eu tô enaltecendo a Ellen DeGeneres depois de saber todas as merdas que ela fez. Eu estou em 5 minutos de vídeo. Vamos lá. Tornar uma das figuras mais poderosas do showbiz americano, com suas danças contagiantes, seus bordões memoráveis, suas entrevistas virais que marcaram a história da cultura pop, além de todo o seu trabalho de filantropia que ajudava milhares de pessoas carentes, além de contribuir para a jornada de muitas pessoas comuns do dia a dia. Ela, sem dúvida, era a talk show host mais influente da TV e uma das personalidades mais famosas do mundo inteiro. E ninguém imaginava, gente. Cara, dá muita dó. Tipo, olha tudo que elas estão falando, gente. Tipo, não dá pra acreditar que isso vai ter uma virada. Que ódio. Acho que uma pessoa que montou todo o seu branding em cima do slogan "Sejamos gentis um Sim. com o outro" Be poderia kind one another. Ter a sua carreira manchada ali nos 45 do segundo tempo. Quando já estávamos ali nos finalmente do programa, mas foi exatamente isso que aconteceu quando um exposed do Twitter foi feito com o nome dela. Hoje o Twitter, na verdade, não chama mais Twitter, chama X, que o Elon Musk comprou. Como a Nath já disse, a queda da Ellen veio de um exposed no Twitter, mas antes mesmo desse exposed, teve uma entrevista que desencadeou toda a queda da Ellen, que fez a gente perceber, talvez, que a Ellen não fosse tão gentil quanto a gente imaginava que ela seria, tão gentil quanto ela pregava ser. E foi uma entrevista de 2019 com a Dakota Johnson. O que aconteceu? Ah, a Dakota estava lá conversando com ela, sendo entrevistada pela Ellen, e a Ellen trouxe o aniversário da Dakota ali. A Ellen foi querer dar uma de engraçada, só que ela tava toda errada na história e se fudeu. Foi querer zoar a menina por causa do aniversário dela e se fudeu. E pro jogo. E falou... Cara, é muito constrangedor. E a Dakota respondeu bem firme. Mas você foi convidada sim, Ellen. Eu te mandei um convite. Você não foi porque você tinha outros compromissos. Você estava ocupada. Isso já começou a gerar um climão ali. A Ellen é ocupada com os cachorros dela em casa. Ali entre as duas, uma em frente à outra, e a Ellen Cara, insistindo foi um climão, que foi muito constrangedor, não lembrava meu desse Deus. Convite. Last year, you gave me a bunch of about not inviting you. I didn't even know you liked me. They did invite you and you didn't come, so... This time you invited... Mano, ela... Olha, eu vou te falar uma coisa, bicho. A Dakota 50 tons aqui, mano, ela teve culhão, porque quantas pessoas já não foram na entrevista da Ellen? Quantas pessoas já não sabiam que ela era cuzona por detrás das câmeras? Quantas pessoas já não tiveram momentos aqui que elas gostariam de ter deixado a Ellen desconfortável, ao invés de elas ficarem desconfortáveis? E elas não tiveram coragem de se indispor uma das maiores apresentadoras do país, quiçá do mundo, pelo menos aqui do Ocidente. E, mano, a Dakota 50 tons, com a biografia dela, a biografia não, a filmografia dela estourada nos 50 tons de cinza, não deitou pra Ellen. Falando sério, eu acho admirável, porque ela tava pouco se fudendo se ela se indispor com a Ellen ou não, entendeu? Isso é tu, tipo, cara, é tu confiar muito na tua carreira e nos planos que a vida tem pra ti e que se indispor com ela não ia te trazer nenhum prejuízo, entendeu? Are you sure? Yeah. How do you know? I don't think so. Ask everybody. E assim, quando a Dakota... Pergunta da sua equipe. E a Ellen é a melhor amiga dos pais dela? Porra, então ela já devia ter ranço da Ellen. E só aproveitou... Cara, a Ellen levantou a bola e a Dakota cortou. Foi isso que ela fez. Pegou a Ellen no pulão, pegando ela na mentira, falando tipo assim, você pode perguntar pra todo mundo aqui da sua staff que eu te chamei sim, para de pagar de maluco. E eu, assim, nem achava que você queria ir no meu aniversário pra comer de conversa, porque eu nem achava que você gostava de mim. Poderia ser apenas um momento descontraído. Todas as duas levaram ali no bom humor. Mas houve uma troquinha de farpas no off. A galera já ficou assim, gente, esse momento aqui foi engraçado ou extremamente desconfortável? Não sabemos então, o que né? pensar. E isso desencadeou todo o suspeito. Porque já havia na boca bem miúda, tá, gente? Nada que tivesse sido, assim, muito grande. A ponto da galera começar a investigar. Mas já haviam pessoas aí que trabalhavam no showbiz que já falavam que a Ellen era meio cri-cri, que ela era meio insuportável, que ela era meio difícil, que ela era meticulosa demais e que ela não era tão gentil assim quanto parecia ser. Mas nada se compararia ao que aconteceria meses depois, em 2020, Caralho, quando tô triste, o comediante mano. Kevin T.
Porter fez um tweet que abriu realmente as portas do inferno para a vida da Ellen. Ele tweetou o seguinte: todos nós estamos precisando de um pouquinho de gentileza, não é mesmo? Daquele tipo que a Ellen tanto ama falar sobre. Ela é notoriamente uma das pessoas mais cruéis e maldosas do mundo. Responda esse tweet com as histórias mais loucas que você já ouviu sobre Ellen DeGeneres. Eu lerei tudo e doarei $2 por tweet ao LA Food Bank, que é tipo uma organização que dá comida às pessoas em situação de rua. E pronto, gente, foi. Caralho, ele tinha um problemaço com ela. Eita! Caralho, ele se empenhou muito pra queimar o filme dela. Não, beleza, o que, é que ela fez pra ele, mano? Ou pras pessoas... Não, eu tô muito curiosa agora. Eu já passei do triste, eu tô intrigada. De pessoas vindo contar as suas histórias desagradáveis envolvendo a Ellen. E diversos comentários foram feitos, seja de pessoas que trabalharam com ela, fãs que encontraram ela na rua e pediam autógrafo, ou até funcionários de estabelecimentos que ela frequentava. E uma das histórias que tomou maior repercussão foi de uma garçonete de um restaurante onde ela frequentava, que a Ellen mandou um e-mail para esse restaurante mandando demitir essa funcionária, essa garçonete, por causa do esmalte picotado que ela tava usando. O esmalte tava meio desgastado. E ela não achou muito legal. Higiênico, não achou aseado, não gostou. Não é como se tivesse uma unha na comida da Ellen. É só porque o esmalte da menina não foi do agrado da Ellen. É, tava carcomida e ela falou assim, não gostei. E ela fez um e-mail usando o seu nome, o nome da sua empresa. Falou assim, por favor, demita essa funcionária, pedindo a cabeça da menina porque ela não gostou da unha dela. Aí outras pessoas, igual eu falei, desde histórias pequenas, como a Isa disse, até histórias grandes. Mas talvez uma história também que veio muito a todo vapor, porque essa pessoa foi altamente entrevistada. Caralho, tu imagina se ela visse minha mão, mano. Porra, ela ia deletar meu canal no YouTube pra sempre. Meu Deus, mano, que é isso? Foi de uma produtora e escritora do programa da Ellen desde a primeira temporada. Ela trabalhou com a Ellen durante anos. O nome dessa PD era Hera Musker e ela falou muito sobre a Ellen, de como a imagem que ela vendia era totalmente diferente do que ela era na vida real. Apesar de ela ser uma grande apresentadora e ser bastante carismática, não era bem isso que a gente vivia enquanto staff com ela na vida real. As a host, she's amazing, but as a boss and someone who's behind the scenes running the show, she's a different person. She's not the person people. O problema é que até aí, gente, tá tudo bem. A gente ama filmes como, sei lá, Diabo Veste Prada. Todo mundo adora a história de uma begera bem-sucedida. É, mas, não, mas se fosse só isso, ela é uma... Mas na vida real não tem a menor condição, entendeu? Deixa eu ler o comentário da Daiane aqui. A Ellen é a ponta do iceberg. Tem outros apresentadores que foram expostos na mesma época que a Ellen, mas a única que perdeu o programa foi ela. Entendi. Assim, eu acho que se for cavucar, cara, deve ser um negócio podre, assim. Mas daí é que o que a gente sabe sobre esses outros apresentadores, entendeu? Porque agora que eu tô pensando, como é o nome do Cats? Do que fez Cats? James Corden. É esse o nome dele? James Corden? É, eu lembro que teve uma polêmica absurda que ele foi, tipo, um cuzão num restaurante, tratou todo mundo mal, deu mó piti. Não teve um negócio desse? Gente, a história morreu, né? Tipo, ninguém falou mais sobre isso. E eu não sei se jogar um Direitos Humanos lá não sobra um sequer. Entendi. É, assim, eu não tô falando isso, gente, pra aliviar o lado da Ellen. Se ela for escrota, que ela seja tratada como tal. A questão é porque só ela, se por acaso a gente também tiver história de outros apresentadores, entendeu? Aí vamos também, né? Vamos ser justos. Gera, ela é meticulosa, ela é famosa há tanto tempo, bilionária, que é meio chata. Estaria não tudo bem, mas a galera conseguiria talvez passar um pano, porque a Ellen tinha muito mais tempo de carreira e coisas benéficas e tudo mais do que só essa má fama que não dava pra ser comprovado 100%. O problema é que mais pessoas foram empoderadas por esses relatos pra vir contar suas histórias, e a gente descobriu que basicamente o set da Ellen DeGeneres era Nickelodeon 2.0. Não tinha um nem dois, mas três predadores sexuais empregados na staff direta da Ellen, que eram compostos apenas por 200 pessoas, ou seja, ela conhecia todo mundo por nome e sobrenome. E logo depois que essas acusações mais sérias vieram... O quê? Mas ela sabia, porra. Ela sabia, tá ligado? Era à tona, a Warner Media, que é a empresa que distribui o programa, veio fazer uma investigação pra poder descobrir quem eram essas pessoas e descobriram o nome de três produtores, sendo eles o Ed Glavin, o Kevin Lehman e o Jonathan... Uau! Quem poderia imaginar? Todos eles, homem branco padrão! Nossa! Eu tô muito surpresa! Uau! O Ed Glavin era produtor executivo, o Kevin Lehman atuava como co-produtor executivo e o Jonathan Norman era produtor de segmentos. E a gente não precisa nem se alongar, né, gente? É sempre a mesma história. Toques inapropriados, abuso de poder, piadas inapropriadas ali no meio do set. A gente já sabe, a gente já falou, a gente já contou essa história aqui algumas vezes. Assédio sexual. Exato. Violência sexual. Todas as coisas aconteciam nos sets por esses três produtores e eles foram imediatamente
completamente afastados. E que falou, pô, falou, bom dia. Afastados, né? Eles tinham que ser presos, caralho. Afastado é tipo o mínimo do mínimo do mínimo. Não foram presos? Logo depois que essa história começou a tomar mais repercussão, a Ellen veio com um pedido de desculpa que, gente, sério, foi sem pé nem cabeça, ela não falou nada com nada, ela não endereçou nada. Nossa, a galera achou muito estranho, falou, gente, ela não tá bêbada? O que que tá acontecendo aqui? Ninguém comprou esse pedido de desculpa porque foi horroroso. O interessante é que todas essas acusações aconteceram no off-season, quando, tipo, tava no hiato a temporada, sabe? Quando ia acontecer da 17 pra 18. Uhum. Então a galera ficou tipo, quê? Ellen, você tá bem? Você tá louca? Obviamente, muitas coisas aconteceram. E no primeiro monólogo dela, assim que a próxima temporada aconteceu, ela, obviamente, não tinha como tapar o sol com a peneira. Ela fez umas piadinhas e acabou contando que sim, que ela tinha visto. E ela ficou muito chocada e surpresa com todas as acusações, mas que eles já tinham feito tudo pra devolver a paz e restaurar ali a ordem pra um ambiente de trabalho. De repente, não era nem pra ter voltado também, né? Tipo, cara... E outra, será mesmo que ela não sabia, mano? Será que ela não sabia que esses três imbecis eram escrotos? Tipo, nenhuma mulher chegou com ela e falou... Tipo, porque uma coisa é você achar, caralho, ninguém vai acreditar em mim. Mas assim, não tinha a pessoa mais próxima a ela do set. Tipo, sei lá, a pessoa que era assessora dela, foda-se. Não viu isso e não chegou e falou pra ela? Porque, claro, é muito difícil imaginar que ela não sabia disso. De nada. É muito difícil imaginar. Aí, cara, não tem como. Aí não tem como. Imagina se eu tivesse um canal no YouTube grande assim desse jeito, como se fosse um programa de TV, e eu fico sabendo que o produtor, porque é tipo 18ª temporada, gente, o cara é produtor, não é como se a Ellen precisasse do dinheiro do produtor, caralho, não é tipo, ai, vamos lá. Trabalho deles. As you may have heard, this summer there were allegations of a toxic work environment at our show, and then there was an investigation. I learned that things happened here that never should have happened. I take that very seriously, and I want to say I am so sorry to the people who were affected. Mas a gente vai olhar esse pedido de desculpa, ela fala que não sabia, mas era obrigação dela saber as coisas que acontecem na empresa dela, tá, gente? Porque, tá ligado, eu também acho. No direito brasileiro, e a gente acredita que no direito americano não seja muito diferente, todo o problema que acontece com os funcionários dentro da empresa, é responsabilidade da empresa. Todo assédio sexual que é reportado num ambiente de trabalho, a responsabilidade é da empresa. Porque eles têm a obrigação de proteger os seus funcionários e dar pra eles um ambiente saudável de trabalho. Bem-estar dos funcionários tem que ser prioridade pra empresa. E a gente tá falando da dona da empresa. A gente tá falando da pessoa que é o nome da empresa, a face da empresa. Exato. Então, sim, a responsabilidade... E diga-se de passagem que não é uma empresa que vende parafuso. Então, tipo, meio que foda-se quem é o dono, a cara do dono da empresa. A gente tá falando de uma... da dona da empresa, que é uma figura pública ainda. Tipo assim, querida, presta atenção, mano. Presta atenção no que tá acontecendo, porque é o programa, gente, ainda é literalmente o nome dela. Como que não... Nossa! A responsabilidade é da Ellen, porque se ela não sabia o que estava acontecendo, tá errado, ela tinha que saber. Tudo tem que passar pelo crivo dela, pelo olho dela, ela tem que estar sempre atenta. Então a responsabilidade é sim da Ellen, mesmo que não tenha sido ela que cometeu os assédios dentro do ambiente de trabalho. Porque assim, hoje a gente tá olhando pra uma pessoa que é cúmplice de assediadores, ou uma pessoa extremamente negligente que não tinha que ser head de um programa com um staff de 200 pessoas ao ar na TV por 20 anos. Com isso, obviamente, né, gente, com o nome dela na boca do povo ali em 2021, a galera começou a reviver momentos, porque olha, o que não faltava era momentos num programa que foi ao ar durante 20 anos. Dela ser... É, então, só pra fechar essa parte aqui. É exatamente isso que elas falaram, das duas, uma. Ou ela tá sendo cúmplice mesmo de assediadores, ou, mano, ela é muito negligente com a equipe dela. Porque eu entendo que quando você tem uma equipe muito grande, pode ser meio difícil de você dar conta de todas as pessoas, de tudo, absolutamente tudo que acontece no estúdio com mais de 200 pessoas. Beleza. Mas, assim, a gente não tá falando de, ai, o filho do fulano caiu e quebrou o dedo mindinho do pé. Vou perguntar como ele tá. A gente não tá falando disso. A gente tá falando de um negócio gigantesco, de um negócio que impacta diretamente no bem-estar e na segurança daquelas pessoas naquele ambiente de trabalho. Então, assim, mano, tá errado, tá ligado? Tá errado. Como que ela não sabe? Ainda mais sendo uma mulher LGBT, tipo, como que ela não tá... Eu acho que seria minha primeira preocupação, mano. Como que estão as mulheres da minha equipe? Entendeu? Porque a gente sabe, e ela tá em Hollywood ainda, mano, que é o antro da podridão. Tá, beleza, vamos lá. Extremamente criminosa. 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 É muito triste, porque assim, a gente era muito fã. Eu cresci vendo a Ellen, sim. Eu vi o sitcom da Ellen. Sim. O programa dela me ajudou a aprender inglês quando eu era muito pequena, então assim, eu assistia muito programas, eu adorava. É muito triste a gente ver que realmente, olhar pra trás agora e ver algumas coisas que ela já fazia no ON no programa e ver que eram coisas que eram extremamente desconfortáveis. Por exemplo, o caso que a gente já contou no vídeo do Justin Bieber, em que paparazzis aviltaram a privacidade dele quando ele tava num bangalô privado, tiraram fotos nuas dele e compartilharam, comercializando em cima dessa foto.
foto. A Ellen, pra ganhar visualizações em cima desse caso no programa, não só referenciou isso enquanto estava entrevistando o Justin, que a gente até entenderia, porque realmente o babado aconteceu, tomou o mundo, e ela, né, querer saber o que o Justin achava sobre isso, tudo bem, o problema todo é que ela mostrou a foto no telão do programa pra todo mundo ver. A pingola dele apareceu no programa dela? Não, não é possível, né? Era um programa durante o dia, porra. Então você estava em um bangalô privado, como você não percebeu que tinha paparazzis ali? Porque ele estava de férias, provavelmente, tentando ter um pouco de sossego? Caralho, eu lembro dessa foto! How did you not see that there was paparazzi there? Well, I just didn't see them. I think I wasn't really looking out for them either, so. Claro, o problema foi que ela reexpôs a foto que foi tirada sem o consentimento do Justin ali pra todo mundo ver. E tem vários outros episódios. Todo mundo conhece aqui a Nikki Tutorials, que é uma youtuber de beleza muito antiga aqui no YouTube, que eventualmente se revelou uma mulher trans, coisa que ninguém sabia, já que ela tinha uma carreira tão antiga na internet. Nossa, e por é ela verdade. Ser uma pessoa Lembro. LGBTQIAP+, ela tinha a Ellen como referência, como todas as pessoas da comunidade tinham, e ela tinha ela como uma ídola. Ao aparecer no programa, ela contou que a experiência dela enquanto entrevistada foi totalmente diferente, que a Ellen foi uma mulher mais grossa, mais ríspida, e que ela não se sentiu tão à vontade assim, inclusive falando na TV holandesa, já que a Nikki é de lá, que ela ficou muito triste, que a gente não deveria conhecer nossos ídolos, porque é realmente muito broxante a gente se deparar com esse tipo de prática. Ou... Olha, o McFly tem uma música que eles inclusive falam isso. My mama always told me you're gonna meet somebody. A música chama You're Not Special. E tem uma frase dessa música que ele fala... É, que eles falam, don't ever meet your heroes, they're just ordinary people. Nunca conheça seus heróis, eles são apenas pessoas comuns. Basicamente isso. E se são pessoas comuns, eles também têm falhas, defeitos, como todos. A questão é que uma coisa é ter falhas e defeitos, outra coisa é você ser isso aqui. Então, é muito... Cara, gente, é muito triste. A decepção com o ídolo é muito triste, né? Então, assim, toda vez que eu acho que eu já aprendi e eu descubro que uma nova pessoa que eu gosto é imbecil, eu sinto a dor de novo. Então, é muito escroto isso, né? Por isso que eu gosto dessa maré, assim, tipo, dessa essa nova vivência que a gente tem com redes sociais, porque, é claro, rede social pode ser uma mentira, é tudo manipulado. Aham. Mas tem gente também que tá colocando a cara lá pra ser o que é mesmo. E eu acho que é uma maneira mais próxima de você conhecer as pessoas que você gosta do que na época, por exemplo, que só tinha televisão, né? Porque se, tu imagina, se a rede social dá pra manipular, tu imagina a televisão, mano. Então, ainda assim, com as redes sociais, a gente se decepciona, né? Às vezes a gente gosta muito de um influenciador e tal, e a gente percebe que, cara, ele faz coisas terríveis, assim. Então, enfim... Eu acho que uma coisa é você pensar, tipo, nossa, fulano torce pro Vasco, que decepção. Sei lá, foda-se, falei qualquer coisa. Outra coisa é, tipo, caralho, fulano sabia que os produtores dele eram assediadores e deixou a equipe dele na mão desses produtores mesmo assim. Porra! Tá ligado? Cara, é muito triste isso, mano. É, a decepção é real, gente. Eu tô triste, é isso que eu tô sentindo agora. Porque, assim como as meninas falaram, a Ellen também era uma mega referência pra mim. É, não só como uma mulher lésbica, mas também como uma cara... no entretenimento, pela jornada dela no entretenimento, assim, sabe? Outra pessoa que usou muito da sua plataforma pra falar dos maus tratos da Ellen foi o Grayson Chance. Falando em Justin Bieber, a Ellen sempre foi conhecida por apadrinhar novos talentos. E depois que o Justin Bieber aconteceu, e o fenômeno do Justin Bieber tomou o mundo, todo mundo queria produzir o novo Justin Bieber. A gente tentou com o Austin Mahone, a gente tentou com o Corey Simpson. Uma das inúmeras tentativas... Caralho! O Austin Mahone, meu Deus! Desenterraram, mano! Meu Deus, eu lembro dele. Foi o Grayson Chance. Quem se lembra daquele menininho que viralizou na sua escola cantando ali uma música ao vivo da Lady Gaga? A Ellen foi uma das pessoas que foi entrevistar o Grayson e apadrinhou o Grayson desde muito criança pra ser aí uma mentora pra ele conseguir tentar um lugar ao sol na sua carreira de músico. Só que ele foi crescendo e eventualmente esse lugar tão grande nunca aconteceu. Quando ele se tornou adulto, ele veio em uma entrevista com a Rolling Stone expondo a Ellen e tudo que ela tinha feito com ele na sua carreira. This article came out today on Rolling. Completamente abandonado. Grayson Chance is finally reading. No, about Ellen. Tá. Essa matéria saiu hoje na Rolling Stone. Se você reparar na manchete, está dizendo que eu finalmente me sinto pronto para falar sobre Ellen. It says that I'm finally ready to talk about Ellen. It also says. E diz também que eu abri o jogo sobre nunca ter conhecido ninguém tão manipulador, egocêntrica, meu pai amado. Is that the singer opens up for the first time about how he's never met someone more manipulative, more self-centered, and more blatantly opportunistic.
than her. And I stand behind all of it. You know, I've been wanting to... E eu confirmo tudo isso que eu falei. Eu sempre quis contar essa história e repetir as vezes me disseram para não fazer isso. Tell this story now for multiple years and was repeatedly Sim. told not to. Basicamente como vocês... Imagino que as pessoas tenham falado isso pensando, pô, sei lá, ninguém vai acreditar em ti. Ela é amada pelo país inteiro. Tu vai se queimar com uma das maiores apresentadoras. Pipipi, popopó. E ele não é Nepo Baby, né? Então... Não dá nem pra se apoiar aí na rede do nepotismo que não vai rolar. Agora, sabe o que eu tô lembrando, gente? Vocês lembram? Ela tinha um quadro com duas meninas. Como era o nome dela? Grace and Rose, eu acho. Eram duas crianças, uma do cabelo castanho, uma loira. Que elas eram, tipo, a sensação da época, assim. Elas eram meninas muito engraçadinhas e tal. Será? Elas falaram alguma coisa? Porque essas meninas hoje devem estar, tipo, duas adultas, né? Que faz bastante tempo isso. Será que elas falaram alguma coisa? Vocês viram? Ela era uma pessoa extremamente egocêntrica, megalomaníaca. E só usava dele pra views, a tentativa de alavancar o seu poderio na indústria e o seu dinheiro. Ela não tinha realmente os melhores interesses em relação ao Grayson e no seu coração. Ela só queria mais dinheiro. E no momento que eles viram que ele não daria o retorno que eles estavam esperando ali financeiramente ou comercialmente, eles chamaram o menino sem nunca se preocupar com o que isso causaria na psique de uma criança e um jovem adulto. Então, assim, muito diferente do slogan. Muito diferente. Outro que essa galera lembrou também foi com a Taylor Swift. Muito diferente do slogan, porque o slogan da Ellen DeGeneres era sejam gentis uns com os outros, né? Be kind one another. Ela sempre falava isso. Caralho, bicho, que farsa, mano. Eu tô muito triste, mano. A Ellen fez basicamente com ela um jogo do sino. Ia mostrar várias fotos de diversos ex. Não, ela e a Taylor Swift, pro público, parecia que elas eram, tipo, BFFs. Eu lembro até hoje do icônico susto que a Ellen deu na Taylor Swift, tipo, num banheiro, que a Taylor caiu no chão e tal, e elas tiveram uma crise de riso. Eu não sei se a Taylor tava rindo porque ela achou engraçado ou de desespero. Mas, enfim, eu lembro muito bem desse vídeo do susto da Taylor Swift. E a Taylor ia muito no programa da Ellen. Então, eu... inocente, como bem sou, eu achava que elas se amavam. E essa galera lembrou também, foi com a Taylor Swift. A Ellen fez basicamente com ela um jogo do sino. Ia mostrar várias fotos de diversos ex dela e falar alguns do sino, algumas das músicas da Taylor. E a Taylor ia ter que estar com o sino ali pra poder bater quando a Ellen falasse alguma música que tivesse sido feita pra esse ex que tivesse ali aparecendo no telão. Só que... Como eu nunca vi esse vídeo... Nossa, eu acho que eu nunca assisti essa participação. A Taylor nunca gostou de falar explicitamente sobre quem eram as músicas. A questão é a gente teorizar no off. Isso. Ela nunca falou explicitamente. Então A gente consegue ver a Taylor tendo um ataque de ansiedade na tela ali. Ela não queria responder, ela não... Mas, gente, peraí. Agora eu tenho uma dúvida muito genuína, mano. É... Cara, a gente não tá falando da Jéssica, que é uma qualquer fodida. A gente tá falando da fucking Taylor Swift. Quando esses artistas vão nesses programas, eles não vão no escuro. Sempre tem um negócio... Gente, se pra fazer entrevista, assim, às vezes o influenciador vai fazer entrevista com o ator e tal, eles já recebem um direcional de, olha, não pode falar sobre isso, a atriz não quer falar sobre tal coisa, né, pra falar sobre o filme. Então, tipo assim, quando ela ia na Ellen, tipo... Essa dinâmica tava pronta. A Ellen, do nada, ela não ia falar, a gente vai fazer de tal jeito e a equipe tinha que botar as fotos lá. A dinâmica, ela já estava pronta. Cara, o PR da Taylor Swift não sabia que isso ia acontecer. É muito difícil acreditar em coisas de televisão, porque pra mim é tudo tão armado, é tudo tão... Tipo, como que... Será que ela mentiu no documento que ela mandou pro PR da Taylor Swift? E a Taylor foi sem saber que ia ter essa dinâmica, ninguém da equipe dela sabia, e de repente tinha a porra da dinâmica lá? Tipo, eu queria muito saber como que isso aconteceu. Depois disso, a entrevista da Taylor com a Eliane, a Paula Fernandes até subiu do meu conceito. Vai tomar no cu. Queria falar sobre isso, mas ela foi obrigada a fazer ali. Ela tava desesperada, tadinha. You're supposed to ring. But what? I don't want to. I don't want to. You're doing this. E quando o assunto é, tipo assim, tentar puxar aí um furo, quando o assunto é... Cara, eu queria muito ver esse quadro. Da Taylor e da Ellen. Sem sacanagem. Tipo, como que fizeram isso? E a Taylor entrou pra ser entrevistada, ela não sabia dessa dinâmica? Caralho! A Ellen tinha várias surpresas na época, ela era bem menor. Ela, a Taylor, no caso. Cara, gente, mas é muito estranho, mano. É muito estranho, porque ela podia não ser o fenômeno que ela é hoje, mas desde o começo a Taylor Swift, tipo, ela não era qualquer Zé Buceta, entendeu? Então, mano... E quando o assunto é, tipo assim, tentar puxar aí um furo, quando o assunto é namoradas, namorados, a Ellen é campeã de audiência. Ela faz tudo por um clique. E assim, até a gente entende, porque programa gera audiência, você vende o seu programa nas redes sociais e tá tudo certo. Só que assim, se você tem o mínimo de respeito pela cultura dos entrevistados... Jasby, como alguém formado em jornalismo, posso dizer que acontece sim. Você ser brifado e chegar lá e o entrevistador tacar o foda-se. Entendi, Clara. Cara, é que isso é muito... Gente... Isso é muito mau caráter, mano.
porra. E aí, é óbvio que a equipe que preparou essa dinâmica não ia chegar com a equipe da Taylor Swift e falar, porque senão eles podiam ser demitidos, já que o ambiente era super tóxico. Cara, tem gente que tem família pra sustentar, tá ligado? Então a pessoa vê o negócio acontecendo, ela não concorda, mas ela tem que sobreviver. Meu Deus! Mas tem um episódio em especial, gente, que não tem como passar pano pra Ellen, que foi muito triste, foi o episódio da Mariah Carey e tudo que girou em volta de uma gravidez da Mariah Carey. Não, essa daí eu achei... não sei mais nem falar. Essa eu achei sinistra. Acompanha a carreira da Mariah Carey, sabe que lá no início dos anos 2000, ela sempre tentou engravidar, mas ela teve alguns problemas, ela passou por alguns abortos espontâneos. Spoiler do futuro, deu tudo certo, né? Hoje ela tem dois filhos, são gêmeos com seu ex-marido Nick Cannon, mas... Perfeito, eu não tenho contexto da vida da Mariah Carey. Na época, era complicado. E em 2008, na época da entrevista com a Ellen, ela de fato tinha conseguido engravidar, ela estava grávida. E tinha até rumores de que ela estava grávida, as pessoas estavam começando a comentar sobre isso. Só que ele e o marido dela da época não queriam revelar. Porque nessa época, o primeiro trimestre, a gravidez é mais delicada. Mas... Exato. E se ela já tinha tido alguns episódios de aborto espontâneo, né? Tipo, aí que, porra, não se sente confortável pra falar mesmo. Mas a Ellen, pra tentar trazer uma exclusividade pro seu programa, cara, um furo de notícias, ela puxou essa informação da Mariah da maneira mais horrenda possível. Wanna taste it? I can't believe you did this to me, Ellen. What? No, I'm not gonna ask you if you're pregnant this or not. This is peer pressure. Do you see what Ellen is doing? This is peer pressure. You're pregnant. Essa situação é sim. Gente. Ah, isso foi muito. Meu Deus, isso foi muito escroto, mano. Cara, isso foi muito baixo. Isso foi muito baixo. A pobre da Mariah Carey, né, fazendo o que pode aqui. Ela tentou disfarçar. You're pregnant. E a Ellen, não satisfeita, meteu um... Ah, essa situação grávida. É simplesmente tenebrosa. Nossa, isso foi tenebrosa. Muito constrangedor. Ela queria fazer a Mariah beber álcool grávida. E sabe o que é o mais triste? Essa gravidez, de fato, que a Mariah estava atravessando no momento da entrevista, foi interrompida por um aborto espontâneo. Não estamos dizendo que esse gotinha de álcool que ela bebeu foi não responsável. Não é isso. Mas meu ponto é, como é que você sabe que a pessoa está atravessando por problemas de infertilidade há anos na indústria? Ela sempre falou que o sonho dela era conceber um filho. E você fazer isso só pra gerar um clique, eu acho que é meio... Muito, é falta de escrúpulo isso, mano. Que antiético, principalmente pra uma pessoa que já passou por tantos horrores na indústria por tentar ser quem ela é, sabe? Exato, mano, é isso que me deixa uma puta. Tipo, ela passou por cada perrengue, sabe? Ela sofreu pra caralho por ser uma mulher lésbica, entendeu? Então, ao invés de usar a influência dela pra dar mais oportunidade, pra levantar vozes, pra levantar... Cara, pra fazer um ambiente minimamente agradável e não tóxico, pra ser diferente dos que ela passou, ela fez uma cagada ainda maior. Quer dizer, não sei se foi maior, mas uma cagada horrorosa. Porra! Pra quê, cara? Sucedeu na vida, conseguiu se tornar referência no que faz e... Toma no cu, mano. Então, assim, é muito desapontador. E por causa disso, o programa foi, assim, declinando cada vez mais, ladeirando em audiência. E a 19ª temporada foi anunciada como a última, como tava todo mundo esperando, porque não tinha mais clima pro programa ficar no ar. E o programa... Tô surpresa que ainda teve mais uma. Chegou ao fim aí, depois de várias temporadas. Obviamente, todo mundo sentia falta, ela chorou bastante no último episódio. Foi bem bonitinha. A primeira entrevistada dela, inclusive, coincidências da vida, foi a Jennifer Aniston. E ela convidou a Jennifer Aniston pra ser a última entrevistada, pra meio que fechar aí. Caraca, com não sabia disso. Redondo chave de ouro. E atualmente a Ellen tá mais fora das redes sociais. Essa é outra. Ela e a Jennifer Aniston, cara, pra mim, elas são, tipo, amigaças fora dos stories, assim, entendeu? Sempre pareceu ter uma amizade muito foda com a Jennifer Aniston. Agora eu já não sei mais de nada. Mas, né, ela tá voltando pro início, meio que essas coisas full circle se repetindo da vida dela. Ela voltou agora pra palcos de stand-up, inclusive ela tá numa turnê aí nacional nos Estados Unidos, que tá sendo bem sucedida, inclusive elas adicionaram mais datas aí à turnê. É onde a Ellen DeGeneres está atualmente. Ela é muito influente, ela é muito milionária, então ela não vai passar por nenhuma dificuldade até o final da vida dela. Só que é muito triste, tipo, ela ver a carreira dela, principalmente no auge, acabar e ser tão manchada por causa de comportamentos tóxicos e abusivos no local de trabalho. Então, assim, é muito triste que a mulher que tinha o slogan de ser a mais gentil do showbiz não era tão gentil assim. A gente sabe que as pessoas não são preto no branco, as pessoas são cinzas, elas têm camadas. E a gente espera de verdade que todo esse exposure que ela tenha visto acontecer com ela nesses últimos anos tenha feito ela refletir as ações dela e feito ela se tornar uma pessoa melhor agora, né, daqui pra frente. Tomara, a gente torce, a gente não tem como saber porque a gente não tá... Oh, ela é muito fofa, né, mano? Mas assim, eu acho que não, hein? Então é isso, gente. Essa altura do campeonato, vocês já sabiam de todos esses momentos horrorosos aí sobre a Ellen DeGeneres, o trabalho dela e as entrevistas. Se você não sabia, me conta aí qual que você ficou mais chocado. Se você tinha coisa que você lembra que a gente nem colocou aqui, comenta aí. Vai seguir a gente nas redes sociais, tudo é sempre.
Boa. Um beijo. Muito obrigada, meninas, pelo conteúdo de qualidade. Valeu, tamo junto. Cara, eu tô... Tipo assim, eu já sabia que era tenso, mas... aquela dos produtores foi a que ficou mais indigesta pra mim, mano. Aquela ali não deu pra... Essa foi foda.